Fala, Petrohead, tranquilo? Meu nome é Luan e hoje, galera, vamos dar uma volta com a minha BMW, com a minha 320i. Ela tem Stage 1, tem chip, com a minha mãe. Ela ficou vários dias com o carro e tudo mais, eu quero ver como que ela anda no carro e tudo mais, quero andar de passageiro com ela. Eu acho que vai ser engraçado, vamos trocar uma ideia, vamos conversar e vamos andar de passageiro. A gente trocou de carro por quase uma semana aí, eu fiquei com o Corolla dela, ela ficou com a minha 320. E assim, eu quero. Foi legal ver ela falando das diferenças dos carros, de como que um se comporta, como que o outro anda. Porque assim, ela nunca tinha andado de BMW. E ela é pirada em Corolla da vida. Ela já teve. Quando já teve? Mais cinco. Acho que uns cinco ou seis. Cinco ou seis Corollas. Então, você tinha um casinho antes do Corolla, não era? Não, foi o casinho, depois Palio. A Palio, depois a Fielder. Ah, é verdade, teve a Fielder também. É. Mas você gostava mais da Fielder ou do Corolla? A Fielder era boa por causa do espaço traseiro dela, né? Que a gente viajava bastante pra fazenda. Mas tudo. Tipo assim, questão de conforto, ela é igualzinha, acho que o Corolla. Não, igualzinha. Igualzinha. Porque as Fielders novas, elas deram uma puxada pro Camry, então tipo assim, elas são muito bonitas e elas são bem, bem legais, assim. Pena que a Toyota não trouxe mais pro Brasil. Mas vamos lá, vamos dar uma volta, mãe? Não. Vai dirigir? Na chuva ainda, de BMW. Se inscreva no canal, galera, todo dia tem vídeo novo, sempre trazendo conteúdo diferente pra vocês. Deixa o like e bora dar um rolezão. Então, uma diferença grande que eu senti foi falta de câmera de ré. Eu não gosto quando esse retrovisor... Mas é só você, o switchzinho ali, ó, você puxar ele pra cá, ó. Pronto, ele para de fazer. Ela não gostou do tilt down, sabe? Quando o retrovisor rebate pra dar ré. Eu acho maravilhoso isso, eu acho muito bom. Eu fico sem noção de espaço. É, a câmera de ré... Ai, aperta rápido, Lu! Bateu, Lu. Vamos sair de baixo dele, peraí, vamos sair de baixo dele. Conta. Puxa vida. Bateu? Se bateu, não fez nada. Nossa, que sorte! Sorte! Meu portão fecha sozinho. E demorou muito pra sair. Ficou ensaiando pra sair quase. Senhor. O rolê já começou top. É que você deve sair desse portão aí a 60 por hora. Não, né? Eu só saio normal, igual uma pessoa normal, só isso. O que eu ia falar? Ah, a câmera de ré no seu carro eu achei maravilhosa. Ela é abertona assim. É isso, é uma coisa que faz. Que é o carro, tipo, ele é antigo, digamos, né? Tipo, tem 5 anos já. Há 5 anos atrás as câmeras de ré não eram tão boas. E aí a BMW nem colocava, só colocava o sensor de estacionamento. Ah, esse carro tem 5 anos já, tem 5 anos já, é. E aí, tipo, isso é uma coisa que faz bastante falta. Eu sinto falta da câmera de ré também. Eu achei que fosse coisa de velho que gostava de câmera de ré. Não, é mó bom pra funcionar. E esse negócio também não gostei. O start-stop, ele ficar desligando, também não gosto disso. E é uma coisa que assim, eu acho que na concessionária ou no painel de controle, eles deviam dar a opção pra você desligar. E eles não dão. Tipo assim, não dá pra desligar, só por, tipo assim, meio que um hack no carro, sabe? Você colocar um aparelho aftermarket, assim, que, tipo, que você compra depois e o cara vem fazer, sabe? É que nem o sensor de cinto. É igual o sensor de cinto, exatamente. É, na verdade o sensor de cinto você pode arrancar o plug de baixo do banco e ele para de fazer, do seu carro também. Arrancar o quê? Tem um plugzinho assim, tipo, é um sensor, tipo, sensor, você arranca ele de baixo do banco e ele para de fazer. É, só não pode fazer do passageiro porque senão não abre airbag. Aí, tipo, do motorista não tem problema, porque ele vai abrir sim ou sim. Mas do passageiro, não. E a seta, o que você achou? Você viu que ela é meio que... É um botão, né? Ela não é a... Isso, ela não para, né? Não trava. É, ela é botão. É, e aqui também, né? Esse negócio aqui não faz barulho, né? É, esse meu limpador, ele tem hora que ele faz barulho, tem hora que não faz. A paleta não tá velha. Aí, tipo assim, dá... E é mó caro pra trocar. Nem chove tanto. Nem chove tanto. Só chove de vez em quando só. A gente convive com o barulho, desliga. Pelo amor de Deus, que ódio desse barulho. Imagina aquela chuvarada que caiu aqui, que esse negócio... Blum, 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 assim. É, você chegou em casa e tava com ele rápido pra caramba. Tava, a gente não tava enxergando nada naquela chuva. Tava. Onde você tava quando começou a chover?
Eu saí de casa, não cheguei nem na Mato Grosso, já começou a chover. Ah, você foi levar o PP? Fui levar o PP, é. Ah, então é, choveu mais tarde lá, porque tipo, aqui começou a chover, era 10h, 11h50. Você foi levar o PP, era meio de pouco meio já? Meio de meio, saí de casa. Não, então choveu diferente, horário diferente. E granizo, muito vento. Aí vira direito naquela próxima rua ali. Você acelerou uma vez só com ela? Só uma vez. O bom desse carro é, tipo assim, ele tem controle de tração e estabilidade. Então, mesmo assim, ele dá um sustinho, porque ele faz meio que assim, né? Ele dá uma travadinha assim quando você acelera, né? Não, pelo contrário, não chega a dar travadinha, não. Não, tipo assim, ele vai. Eu falo que tipo assim, ele vai sair um pouquinho de traseira, mas ele corrige sozinho. Não, isso eu não senti, não. Eu não acelerei tanto assim. Acelerou, não. Não, qualquer aceleradinha que você der, ele faz isso geralmente. Eu não senti, não. Não, eu não senti. Eu só senti que qualquer pisadinha ele vai com tudo e você faz até assim pra trás, né? Não, você dá uma colada, é, dá uma colada boa no banco. É. Esse ele liga automático, ele passa só quando precisa. A direção dele também é mais dura, né? É, mas é meio que proposital isso aí. É? É, aí dá uma aceleradinha. Gosto não. Não gosto não? Não. Eu lembro quando eu era moleque, você pegava os carros do vô, você gostava que era forte. Você achava legal. Você lembra de umas coisas que eu não lembro, não. Ah, você também? Você tem memória de coisa? Você não lembra eu de não nada? Lembro. Nossa, você não lembra de nada, um monte de coisa. Tem um monte de coisa que eu comento às vezes com você que você nem lembra, tipo, coisa da minha infância, você não lembra? Não lembro. Eu falo que depois que você teve o Pedro, depois que você teve o irmão, isso, ele foi amnésia roubou, total. Amnésia total, ele roubou tudo da minha memória. E agora, pra onde você quer que vai? Ah, pode virar ali na esquerda, Nazaré. Esse moço aí atrás de mim que ele já tá apavorado já. Não, a minha mãe quando era mais nova, ela dirigia muito bem. Hoje em dia, parece que ela começou a dirigir devagar, ela desaprendeu a dirigir. Não, não, mas é verdade, sabia? Eu acho que antes eu dirigia... Você tá na contramão. Eu dirigia bem rápido, e parece que você atenção. Fica mais ligado. E agora você dirige a 2 km/h, não presta atenção nas coisas, parece. É, que eu fiquei mais zen. Hoje eu sou zen. É muito engraçado. E agora? Vai querer que... Ah, pode querer... você quiser, pode dar uma volta aí. Ou você não pode virar à esquerda. Não, não vou virar à esquerda não. E se você fosse trocar o Corolla num carro mais melhor, que você trocaria, no que você trocaria? O único carro que eu pensei assim, que eu fiquei na dúvida, é o Honda Civic. O Civic? É. Não, tipo assim, o Civic, eu achei que o banco dele é mais duro e a suspensão é mais dura. É, eu nunca, na verdade, eu nem fiz. Eu nunca tinha andado nos novos também. Também não, nunca fiz. Aí eu andei e não acho, tipo assim, questão de conforto, que é o que você busca no carro, o Corolla é melhor. Não tem o jeito. Corolla não é só o conforto, né? É. O Corolla é econômico, ele não dá mecânica. Nunca te deu problema? Nunca! Eu lembro que a única vez que o seu Corolla andou de guincho foi aquela vez que regularam o freio de mão errado, lembra? Não lembra também, tá vendo? Não lembra de nada. Não. É, a vez que a gente tava indo pra fazenda, aí começou a sair fumaça da roda de trás, a gente parou naquele poço com um tempão esperando o guincho chegar. Ah, lembrei. Tá vendo? Lembrei. Isso. Aí o... Foi a única vez que a gente viu o Corolla andou de guincho. É, não. E você vai lá na... fazer a revisão deles, é sempre aquele valor que eles cobram, nunca tem assim, ah, precisa fazer tal coisa a mais, não tem, assim, que é muito tranquilo. É, eu já vi bastante gente reclamar de Toyota, mas tipo assim, a maioria dos Toyota, se o atendimento da concessionária é bom, cara, você vai ser feliz com o carro, os carros são muito top. É, você mesmo nunca teve problema, quantos anos você não sempre compra os mesmos carros? É. Sempre fui muito bem atendida e nunca tive maiores problemas. E tipo assim, os seus primeiros Corolla você rodava bastante. Isso. É que agora você não roda mais com os carros. Isso, o último Corolla você me deu com quantos mil? É, tinha 15, não era? Não, 30, né? Era tudo isso já? O passado? 30 mil, mas em 3 anos, né, filho? É, 30 mil em 3 anos, é pouco. É, super pouco. Ai, meu coração. Ai, até parece. Tô enxergando. Quantos buracos. Não, eu não caí em nenhum buraco. Nem eu caí com o seu. Ah, eu não caí, não. Buraco eu não caio, não. E seu pneu dianteiro esquerdo tá meio murcho. É? É, eu já peguei ele assim, já esqueci de encher. Ah,
preta dessa não tem tipping, né? Só original? Não, tem que comprar, tô brincando, sabe? Que eu não fui atrás pra ver. Mas é porque, tipo assim, parece que nem é tanta parte de... É, não é que a paleta tá ruim, é que ela suja. Aí tipo assim, pô, quanto tempo não ficou sem chover? Aí ligou a paleta e ela fica com uma sujeirinha, alguma coisa. Tipo, lavou o carro, ela para. É estranho, entendeu? Isso que é o... Por isso que eu não fui atrás, porque quando, tipo, as duas vezes quando tava fazendo barulho e eu lavei o carro, parou. E aí, tipo, fica sem usar de novo, aí quando vai, quando chove de novo, fica assim. Porque aqui, ali em casa mesmo, é uma poeira do caramba. No, tipo, junta uma poeira em cima dos carros pra valer. E aí, provavelmente ela pega na... Agora de freio, de aceleração, você tá aqui igualzinho, por aula. Igual, não é de boa, né? Igualzinho. É, não senti nenhuma diferença. E aí ia ser legal se você pegasse, talvez, estrada com ele pra ultrapassar e tal. Ah, aí você sente a diferença. Porque o Corolla, esse menos. Uhum. O antigo ainda era assim. A hora que você ia ultrapassar, você tinha que apertar o Sport. Senão ele não tinha arranque. Entendi. Você ficava com um pouco de receio de ultrapassar ele. Você tem que apertar o Sport, aí ele vai. Uhum. Eu lembro que quando a gente andava de casinha, você era boa de ultrapassar. Agora... Lembra? Eu corria tanto que eu tinha que a gente desligava o ar-condicionado na subida pro carro ter mais potência. Verdade. E agora? Pode falar direito. Não, aquele casinho lá foi, tem história, hein? Você é louco. Tinha rádio amador no casinho. Rádio amador. A gente falava com os caminhoneiros do casinho, velho. Era muito engraçado. Então, mas assim, o Corolla, pra você ultrapassar, o que você faz? Antes de você sair, você tá vendo que tá vindo o carro, sabe? Aí, tipo assim, o carro vai passar, falta uns 2 segundos pro carro passar. Você já aperta o acelerador, entendeu? Porque aí ele vai começar a acelerar antes de você sair de trás do caminhão. Aí você embala. Assim, mas mesmo assim, o Corolla, ele, se você acelera, ele perde. Você tem que comprar o Sport. Você acelerou com ele, você não viu? Você não reparou assim? É, mas é que, na verdade, o Sport faz, ele sempre chama marcha a mais. Mas assim, se você pisar tudo no acelerador, não é a mesma. Entendeu? Sim, é que é só... É porque, tipo assim, você quer ultrapassar dando meio pedal. Você não pisa tudo pra ultrapassar. Não, é porque eu não vejo a necessidade. Uhum. Eu nunca ultrapasso com... Sem folga. Sem folga, exatamente. Eu só ultrapasso de boa. Eu não preciso pisar com tudo. Eu vou com folga. Então, aí ela passa... É aqueles caras que na estrada que eu fico com raiva. Que abre pra ultrapassar e quer passar o caminhão, tá 80, passa a 95. Aí vai passando o caminhão devagarzinho. Você fica aqui, ódio. A pessoa não passa logo. Eu já estive dos dois lados. Eu sei. Eu prefiro nesse lado de cá. Sou muito mais feliz agora. Eu sou feliz, sou dois lados só. Depois. Mas é isso aí, galera. Espero que tenham gostado. Se quiserem mais vídeo com a minha mãe, ela não vai querer, mas deixa aí nos comentários que vocês querem ver de vídeo com a minha mãe. Se eu andasse no carro agora e eu estivesse dirigindo, ela já ia estar me xingando tudo. Ah, com certeza. Então é isso aí. Eu já falei que eu quero um dia levar ela no autódromo porque ia ser engraçado, mas eu não sei se ela vai, não. Não, não vou. Deixa o like aí, se inscreve. E valeu, Petrohead. A gente se vê no próximo vídeo.